Bom, gente, eu resolvi fazer um vídeo de apresentação do canal para vocês entenderem o que está rolando. Eu sou um fisioterapeuta e trabalho também dando aula de anatomia. E observando aí as perguntas dos meus alunos, eu percebi que em várias turmas surgiam perguntas assim em comum entre os alunos. Então eu resolvi criar esse canal, primeiramente para os meus alunos, para que eu pudesse responder essas perguntas comuns aí dos alunos, mas que podem ser perguntas de qualquer pessoa também. Como eu coloquei aí na descrição do canal, serve para os curiosos de plantão. Então, eu espero que vocês aproveitem o canal. Se vocês tiverem alguma dúvida em relação à anatomia, à fisiologia do corpo humano, pode mandar para mim que eu preparo um vídeo para você. Espero que vocês aproveitem. Vou ficando por aqui e até a próxima dúvida.